Meu nome é Verusca Teodoro Sampaio, tenho 39 anos, sou analista de sistemas. Eu cheguei na Igreja Universal aos 3 anos de idade com os meus pais. A nossa vida era bem destruída por conta dessas brigas do meu pai e da minha mãe. E meu pai havia se casado com a minha mãe porque ela tinha engravidado de mim. Então ela jogava toda a culpa em mim pelo fato do casamento dela ser destruído. E aquilo foi acarretando dentro de mim muitas coisas ruins. Eu era uma criança rancorosa, eu tinha raiva da minha mãe. Só que quando eu cheguei na igreja com eles, eu senti algo especial. Alguma coisa tinha mudado dentro de mim. E eu fui crescendo na igreja acompanhando ele durante toda a minha vida. Aos 12 anos de idade, eu me batizei nas águas. E nisso eu fui lutando, fui orando, fui jejuando, fui falando com Deus, fazendo meus propósitos com Deus para receber o Espírito Santo. Então, uma semana antes de eu completar 15 anos, eu recebi o Espírito Santo. Ali a minha vida foi completa. Eu tinha tudo o que eu precisava. Eu tinha recebido o maior presente na vida, que era ter Deus dentro de mim. As coisas do lado de fora foram acontecendo. Eu casei na presença de Deus, com o homem de Deus, e fui crescendo com Deus, me desenvolvendo minha vida espiritual com Deus. Até que, com 32 anos, chegou o dia mau na minha vida. Então, um dia, eu me preparando para ir trabalhar, eu tomando banho, eu senti mal, eu passei mal. E eu saí do banheiro pedindo para o meu marido, tentando falar para ele que eu estava passando mal, só que ele já não entendia o que eu estava falando, porque eu estava falando tudo embolado, ele não entendia nada, e ele perguntava: "Mas o que que você está falando?" E minha boca começou a entortar e eu comecei a salivar. Aí ele viu que tinha alguma coisa errada comigo, aí me levou para o hospital. Só que quando eu cheguei no primeiro hospital, eles me diagnosticaram errado e me deixaram em observação, que veio a piorar a minha situação. Quando meu marido viu que a coisa estava piorando, ele conhecia um outro médico, ele ligou para esse médico e falou: "Ó, Verusca, tá acontecendo isso, isso e isso". Aí no telefone o médico falou para ele: "Não, ela tá tendo um AVC, traz ela para cá, para o hospital onde ele trabalhava". Quando eu cheguei nesse hospital, o meu cérebro do lado direito já estava comprometido, não tinha mais o que fazer. Já tinha praticamente morrido o meu cérebro do lado direito e meu lado esquerdo do corpo estava completamente paralisado. Eu não movia mais nada, eu não enxergava mais do meu olho esquerdo. O médico falou: "Ó, ela tinha que ter sido socorrida nos primeiros 4 horas quando ela chegou no outro hospital. Agora não tem mais o que fazer. Agora é esperar, porque ou ela vai morrer, ou se ela sobreviver, ela vai entrar em estado vegetativo pro resto da vida. Nunca mais espere que ela vai andar, que ela vai falar e que ela vai enxergar, porque ela vai ficar assim pro resto da vida". Os médicos falavam para mim: "Ó, você acredita em Deus?" Eu falava: "Sim, eu acredito". Ele falou: "Então você fala com ele aí, porque você só vai sair daqui viva se ele quiser, porque a gente não pode fazer nada por você". Eu estava ligado num aparelho que, segundo os médicos, tinha um coágulo também que estava solto na veia do coração. Se ele movesse, ia me dar um infarto fulminante. Então eu não podia, eu tinha que ficar paralisada assim. Se eu não tivesse o Espírito Santo, eu acho que eu tinha ficado louca, porque era o dia inteiro os médicos ficavam na minha cabeça. Eu nunca tive um médico que falou assim: "Ó, Verusca, você vai conseguir, vai dar tudo certo". Não. Ele só vinha e falava: "Ó, não tenho o que fazer". O meu pai foi me visitar no hospital e ele estava até afastado de Deus nesse momento. E ele virou para mim e falou: "Você tá vendo? Você fica servindo esse Deus, olha aí o que que ele te deu". Aí eu falei para o meu pai: "Não, não foi Deus que me deu isso, mas o que vai vir depois disso vai ser Deus que vai me dar e o Senhor vai ver". O meu mundo estava desabando do lado de fora, mas quando eu olhava para dentro de mim, eu tinha paz. Então, quando o mal vinha colocar na minha cabeça: "Ah, você não tem mais o Espírito Santo, por isso que aconteceu isso com você". Mas aí eu olhava dentro de mim, eu tinha paz, eu falava: "Não, eu tenho o Espírito Santo, sim". Naquela chuva de palavras negativas, de não, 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 eu sabia de onde eu poderia tirar o sim. O Espírito Santo me mostrava de onde eu poderia tirar o sim. Nesse meio tempo que eu estava no hospital, eu li uma passagem
que falava sobre Gaio, que Gaio era um servo de Deus que ficou doente. Paulo foi visitar ele e falou que ele estava doente, porém ele falou que tinha certeza que Gaio ia se recuperar, tão, ia ficar são como a alma dele estava sã. Então aquilo despertou a minha mente. Então eu falei, não, eu tenho que cuidar da minha alma. A minha alma tem que estar sã. Se a minha alma estiver sã, o meu corpo vai ficar são também. Então eu me empenhei em me apegar mais e mais a Deus, em ficar em comunhão com Deus. Então eu falava com Deus, falava, Deus, eu não entendo o que está acontecendo comigo e nem quero entender. A única coisa que eu peço, não tira o teu espírito de mim, porque eu sei. Se eu tiver o Espírito Santo dentro de mim, eu vou vencer essa situação e vou vencer tantas outras que aparecer nos meus caminhos. Então eu chamei meu marido, conversei com ele e a gente sabia que ia ter uma campanha de fé, né, no próximo mês. Então a gente falou, a gente precisa fazer alguma coisa para Deus. Eu saí do hospital apenas mexendo um dedo do pé, mais nada. E eu ali firme e forte falando, não, com meu voto pronto. E eu falei, eu vou cumprir meu voto e eu vou voltar a andar. E foi de fato o que aconteceu. Quando eu cheguei no altar, eu cumpri com aquilo que eu tinha prometido para Deus, eu cobrei de Deus a resposta e imediatamente eu recebi a resposta. Mas ainda eu tinha outros gigantes a derrubar, que seria a mão, voltar a mão e o braço a mexer, que não foi tão rápido assim. Para eu mexer o primeiro dedo da mão, eu demorei 3 anos e 11 meses. Os anos estavam passando e vinha aquela voz: você voltou a andar em 10 dias. Por que que agora você tá aí, ó? Seu braço não mexe, sua mão não mexe, você tá aí dependendo das pessoas para cuidar de você. Eu não trabalhava mais, porque eu tive que ser afastada do trabalho. Aí as pessoas vinham e falavam: seu marido vai largar de você agora, porque você tá aleijada. Ele não vai querer mais saber de você. E ali, o Espírito Santo que Deus tinha me dado lá atrás, me dava força para eu suportar toda aquela carga negativa que vinha sobre mim. Os médicos falavam: você vai entrar em depressão, porque a parte do seu cérebro que foi afetada é a parte que faz a pessoa ter depressão. E eu não tive depressão. Justamente eu sei que eu não tive depressão por causa do Espírito Santo que estava dentro de mim. O maior tesouro, a maior riqueza que Deus tinha me dado ainda estava dentro de mim, eu não tinha perdido e aquilo me dava força para eu lutar. Eu fazia corrente, eu bebia água, eu me ungia, não foi fácil. Eu ia para fisioterapia durante 3 anos e 11 meses e nada acontecia. Até que chegou um dia que eu falei, meu Deus, não dá. O Senhor precisa ser glorificado através dessa situação. E aí eu senti uma força diferente na minha mão. Eu falei, eu vou mexer para ver o que vai acontecer. Aí eu fui mexer, eu mexi o primeiro dedo. Aí depois um médico falou, ó, você mexeu o primeiro dedo. Se você mexer o segundo, você já vai ter recuperado 80% da sua mão. Aí nisso eu fui mexendo, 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 até que mexi todos. Hoje eu trabalho. Meu marido não me abandonou e a gente permanece firme com Deus, servindo a Deus juntos. E hoje eu tenho uma vida normal, eu não tenho sequela, nem física, nem emocional. Graças a Deus, hoje eu posso ajudar outras pessoas que também tiveram AVC. As pessoas me procuram para querer saber o que que eu fiz para conseguir, porque elas ainda não tinham conseguido. Aí eu respondo. Eu consegui a cura por causa da minha alma. A minha alma estava sã, eu recebi o Espírito Santo. Se eu não tivesse o Espírito de Deus, eu não teria conseguido. O Espírito Santo para mim é tudo, tudo que eu tenho. Deus já realizou vários sonhos meus, já me deu vários, já tive várias conquistas materiais, mas para mim, se eu não tivesse o Espírito Santo, nada disso ia valer de nada. Eu até falo pro meu marido, eu sou feliz por ter Jesus. Eu tenho casa, tenho carro, já viajei para vários países, mas para mim nada disso não é nada, porque o meu maior tesouro, a maior riqueza que eu recebi na vida foi o Espírito Santo.